E aí pessoal, tudo bem? Franz Rezende mais uma vez falando diretamente aqui da obra do Quinta do Golf para dar uma dica rápida, uma dica simples para vocês sobre corte de porcelanato, corte reto de porcelanato. Vou mandar a vinheta aí, pessoal. Depois a gente vai voltar a fazer um cortezinho aqui. Depois eu vou querer a opinião de vocês, beleza? É isso mesmo, pessoal. A dica hoje é rápida, com uma dica simples, é sobre corte simples de porcelanato. Nós estamos fazendo esse ambiente aqui, pessoal. É um porcelanato ripado, tá? É quinita cimento queimado, né? Por isso que ele é cinza assim, como vocês estão vendo. E, pessoal, a gente contornou esse balcão aqui, ó. E aqui em volta do balcão sobraram esses recortes simples aqui para fazer. Piso aqui já está sentado, né? Tem uma peça aqui, tem esse recorte para fazer aqui. A questão é, cada profissional tem seu método de trabalho. Tem profissionais que fazem esse recorte aqui medindo na trena. Eu tenho um jeito fácil e rápido de fazer isso aqui. Vou mostrar para vocês o meu método. E depois, pessoal, quero a opinião de vocês, de como vocês fazem esses recortes simples aí, beleza? Então vamos lá, pessoal. A forma que eu faço aqui, tá? É a seguinte. Eu já tenho uma peça aqui colocada e tenho um vão que eu preciso preencher. Correto? Primeira coisa, pessoal, do jeito que eu faço aqui o recorte é o seguinte: eu viro essa peça de ponta-cabeça. Virando aqui, ó. Eu viro o embolso dela para cima. Coloco aqui onde vai ser cortado. Certo? Ela fica assim. Nesse lado aqui, pessoal, eu já dou desconto da junta, ó. Marco aqui. Desse lado aqui é a mesma coisa. Já marco aqui nas costas da peça. Eu marco nas costas da peça aqui, pessoal, já com o desconto da junta, tá? Aí você transfere esse risco pra frente aqui, ó. Pronto. Transferiu o risco aqui pra frente. Agora é cortar. Vamos lá? Depois de cortado, pessoal, é só conferir se deu, se bateu certinho. Vou aproximar aqui para vocês verem. Prontinho. Não precisou de trena, não precisou de metro, apenas da peça, vira ao contrário. Marca os dois cantos, já tirando o desconto da juntinha, já dá o desconto da sua junta. Riscou, cortou, a gente cortou com a Master Pilma e é só colar, beleza? Agora eu quero saber o seguinte, pessoal. Vocês aí na sua cidade, como que vocês fazem esse corte simples? Vocês têm outro, além do método de medir na trena, ou esse método que eu fiz virando a peça ao contrário, você tem outra forma de fazer esse corte? Deixa aqui nos comentários pra gente como que você aí na sua cidade faz esse corte simples no porcelanato. Beleza, galera? Mais uma vez, agradecemos os vídeos, o carinho que vocês têm com a gente nos vídeos aí, sempre dando seu like, deixando seus comentários. E eu quero que vocês comentem nesse vídeo abaixo como que vocês fazem o seu corte aí na sua cidade. Beleza, galera? Mais uma vez, agradecemos, pedimos que você curta esse vídeo, se você gostou, compartilhe também, deixe o seu like, beleza? E deixe os seus comentários aí, que novos comentários estão na nova matéria. Valeu, galera. Um abraço. Fui!